Fala, gente, sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui do canal. Como é que vocês estão? Fala aí, tudo bem com vocês? Quero te mostrar essa casa maravilhosa, uma casa diferenciada, estilo americana, no condomínio Condado de Capão da Canoa. Gente, a casa é fantástica, tá com ótimo preço, localização nobre, sabe por quê? Porque ela tá na frente de uma área verde aqui, gente, ó, campo de futebol aqui na frente, quadra de vôlei, quadra de bocha, tudo que você tem aqui na frente da sua casa. E além desse privilégio de ser na frente da praça, você não tem vizinho porque ela é de esquina. E outro detalhe maravilhoso aqui, gente, é que assim, ó, deixa eu te mostrar. O terreno tem 350 metros quadrados, área construída de 268 metros privativos, e você ganha aqui, ó, mais 8 metros de área verde. O teu terreno vem até aqui mais ou menos, e tudo isso aqui é área verde. Você não pode ficar, mas pode fazer jardim, pode colocar uma cerca-viva se quiser. Praticamente você ganhou um meio terreno aqui, só seu. Lindo demais. E essa área foi bem explorada e eu vou te mostrar na casa. Vem comigo conhecer essa linda casa que entrou à venda há pouco tempo e vai ser vendida, mobiliada e decorada como você está. Ela tem 4 dormitórios, 4 suítes na verdade, uma térrea e uma master com banheira de hidromassagem. Vamos conhecer então, gente? Sejam bem-vindos então à sua casa, um condomínio de luxo aqui na praia de Capão da Canoa. Gente, piso porcelanato, ela tem pé direito alto. Olha que legal esse lustre, ó. Dá um estilo para casa. Combina com esse painel de madeira aqui. É só colocar a televisão, já tem tudo do resto na casa. Só as televisões, ar-condicionado já fica. Fica como você está vendo. Pé direito alto, então tem lareira a casa. Desculpe, tem churrasqueira lá atrás. Lareira a gente tem. Ela tá aqui no cantinho, gente, ó. É uma lareira a lenha, modo tradicional, tá bom, gente? Não se preocupa que não pega fogo, apesar de ser madeira isso aqui, ó. Fica tranquilinho, pode tacar de fogo ali a pau, né? Vamos lá, gente, vamos conhecer então mais essa casa? Olha só, então aqui é o living dela, tá, gente? O living star. Eu vou fazer uma panorâmica desse lado aqui para vocês terem uma ideia melhor. Ó, aqui tá, então, gente, ó, um belo sofá. 2 poltronas, painel, lareirinha do lado ali, pé direito alto, lustre combinando com um detalhe aqui de madeira. Aqui atrás de mim, nós já temos a cozinha, né? A sala de jantar, integrada com a nossa cozinha e espaço gourmet, que eu vou te mostrar. Na verdade, ali é um espaço gourmet integrado à varanda. Nossa cozinha é aqui, gente, ó, eu já vou te mostrar ela, tá bom? Então aqui é a nossa sala de jantar, uma mesa também estilo rústica, maravilhosa, toda lixadinha, pintada. Cara, novinha essa mesa aqui, praticamente. 2, 4, 6, 8 lugares. 2 quadros legais ali atrás, um parador, um vasinho. Aqui, gente, ó, é o nosso espaço gourmet. Eu já vou te mostrar ele. Eu quero te mostrar a cozinha primeiro. Vamos lá conhecer a cozinha. A cozinha, ela é separada. Comenta aqui se você prefere cozinha separada ou cozinha integrada com a sala. Eu prefiro separada para não dar aquela bagunça assim, né? Mas como é casa de praia, aí vai o interesse de morar ou de veranear, né? Depende, né? Então aqui uma bela cozinha, espaçosa. Aqui a porta que dá para garagem, eu já vou te mostrar. Aqui a gente tem então o nosso fogão, o nosso forno, já vem com exaustor. Aqui muito espaço para você trabalhar, gente, ó. Muito balcão aqui, muito granito. Esse aqui é o cinza corumbá. Aqui o nosso micro-ondas, armários. Não vou abrir os armários, tá? E a casa, apesar de não estar sendo usada, ainda tem algo pessoal que o proprietário talvez possa tirar aqui. A geladeira praticamente novinha, mais um armário aqui. E aqui, gente, ó, onde dá para nossa garagem. Garagem tranquilamente coberta para 2 carros. Olha o tamanho dela, gente. Eu vou te dizer, se for Hot Wheels, que nem meu, pequenininho assim, cabe até 3 carros na garagem coberta. Fora o que cabe atrás ali, né, gente? Vamos continuar então? Olha só, aqui do lado nós temos a nossa área de serviço. Aqui tem espaço para mais um freezer, se você quiser. Aqui também um balcão de São Gabriel Preto, bastante espaço para botar bastante roupa suja. Aqui você pode bagunçar bastante, que está escondidinho, tá? Aqui espaço para máquina de lavar. Aqui é a nossa pia, tem mais uma pia. Uma torneira também, normal. Essa não é de água quente, de água fria, né? Olha só, gente, olha os armários, ó. E aqui tem uma saída para o pátio.
E eu vou te mostrar lá por fora. Tem até um lugarzinho pro seu pet, pensado no seu pet. Olha que bacana. Eu vou te mostrar. Vem cá, vem comigo então. Então eu te vi a sala de estar, sala de jantar, cozinha, área de serviço. Agora vamos acessar a área de espaço gourmet, onde você vai fazer aquela festa maravilhosa. Aquele churrasco com a sua família de final de ano. Vai ser aqui, meu cara. Churrasqueira elétrica. Nós temos lá a chapa aqui, gente, a gás. Um cooktop a gás. Churrasqueira maravilhosa aqui. Olha só, gente. Vamos ver se eu acho o botão aqui. Vamos ver. Vamos te mostrar uma mágica. Ah, tá aqui do lado, ó. Deixa eu apertar aqui, vamos ver. Aí, ó. Girando sua carne sem precisar se estressar. Só bota a carne ali. Sabe, quem é gaúcho raiz não gosta muito da churrasqueira. Mas eu acho que os paulistas amam, né? Tô brincando, gente. O paulista faz um belo churrasco de bife. O nosso gaúcho é diferente, né? Olha só, então aqui, gente, é do lado da minha churrasqueira, nós temos essa área maravilhosa, cobertinha aqui, gente, ó, com vidro, madeira tratada, tá, gente? Ela foi toda retificada, tá, gente? Com maquita, tanto pergolado quanto o deck de madeira. O que é retificado? É essas ranhuras aqui, gente, ó, que tem na madeira, pintada, tratada, maravilhosa aqui. E olha só o espaço que você tem aqui, meu cara. Olha só como é demais isso aqui. Se quiser, dá para colocar uma piscina aqui dentro do seu terreno, que é onde tem essas dormentes aqui. Você pode estar tirando aqui, colocando a piscina, e eu falo com meus amigos e clientes: piscina no limite do terreno e as cadeiras para fora. Pode colocar, não tem problema nenhum, pode fazer uma cerca viva lá. Assim, o que acontece, tá? O proprietário daqui cuida da grama, seria do condomínio, e fizeram uma troca. O condomínio cuida da árvore, entendeu? Você pode deixar que o condomínio cuida da grama se quiser, mas eles cortam num dia, você corta no outro, então não fica muito parelho. Então, já que você pode usar, o proprietário aqui decidiu que ele cuidaria da grama. No caso, vai ser você que vai estar comprando aqui, né? Olha só, aqui a gente tem umas palmeiras também, ó, tem umas árvores lindas aqui. Olha só que bacana. Ali atrás tem um espaço, gente, muito legal, eu quero te mostrar. Vem cá comigo, olha só. Aqui a gente tem, aqui é tudo pedrinha, tá? Não precisa se preocupar em estar cortando grama, tá cuidando. É só ali do ladinho mesmo, tá? Aqui tem um espaço, gente, ó. Se você tiver um pet, você pode estar fechando aqui, ó. Tá fechando isso aqui. E ele vai ficar aqui, ó, tranquilão, num lugar aqui, gente, ó. Podendo correr. Ali também dá acesso à garagem, outra porta da garagem. Ali sai para de serviço, onde a gente estava. E tudo isso aqui, gente, ó. Aqui para botar roupa, para ninguém ver, né? As calcinhas ou as cuecas penduradas, você bota escondidinho aqui. Aqueles que gostam de botar roupa no varal. Ali tem uma espera para o motor, tá, gente? Se quiser colocar, a casa já tem irrigação. Inclusive, a casa tem placa fotovoltaica, tem poço de água. Ali tem mais outra espera para outro motor. Aqui é a casa do gás, gente, ó. Casa do gás, ali espaço para o motorzinho. Essa janela da suíte térrea que eu vou te mostrar. A casa está completa, gente. Não precisa se preocupar com gastos de energia. Placas fotovoltaicas, meu querido. Energia solar. Toda casa climatizada, assim você está gastando muito. Já pensou? Gastando um pouquinho? É maravilhoso, gente. É demais. O preço está aqui na descrição, mas se você ver até agora no vídeo, eu vou falar. O preço da casa é R$2.400.000. Ótimo preço. Aqui está o lavabo, gente, ó. Olha que diferente essa cuba. É porcelana, tá, gente, ó. Uma torneira monocomando. Aqui, então, a gente tem uma suíte térrea. Uma suíte bem aproveitada. Cama fica no cantinho, armários em cima, do lado. Aqui a gente tem um banheiro da suíte térrea, gente, ó. Muito bacana também. O vídeo vai ficar um pouquinho longo, a casa é grande, mas vale a pena, tá, gente, ficar até o final. Você vai ver os quartos, é maravilhoso lá em cima. Aqui o painel para colocar a televisão. E aqui tem um espelho e um papel de parede, tá, gente? E vem comigo, eu quero te mostrar agora as suítes lá de cima. Vamos lá? Vamos subir então? Gente, que casa mais... Não vou dizer top, assim, das top. Não é uma casa maravilhosa, mas é uma casa que passa um astral muito bom. Esquina, área verde, tem 4 suítes, não é muito grande, tá mobiliada, recebe imóvel. Ele tem um espaço maravilhoso no jardim. Gente, a casa é demais. Aqui eu tô no pé direito dela, gente, ó. Olha que legal.
toda de laje, tem um detalhe trabalhado, tem um vidro lá, tipo um triângulo equilátero. Os matemáticos vão dizer se eu tô certo ou não, né? É um triângulo, gente, olha ali. Nem lembra da aula de matemática, né? Olha só, gente, ó, o living dela. E aqui, então, a primeira suíte. Uma cama de casal. Armários. Ali tem um segredo, eu vou te mostrar. Essa suíte tem uma sacada, gente. Olha só que legal. Para não dar briga, ou você fica com a sacada ou com a banheira. Né? E seus filhos ficam com a suíte do meio. Aí você pode estar escolhendo, tá bom? Qual é o segredo que tem aqui, gente? Deixa eu te mostrar. Aqui é um espelho, tá? E esse espelho deixa as pessoas mais gordinhas. Não, tô brincando. Ó, deixa eu abrir aqui, ó. Aqui tem tipo um depósito. Dá pra fazer um home office, alguma coisa aqui, se quiser, tá? Pode aumentar aqui o telhado. Aí você pode usar a sua imaginação. Tem algumas coisas aqui que o proprietário guardou. E você, então, pode estar usando até esse espaço aí também, tá bom? Vem cá, eu quero te mostrar o banheiro dessa suíte, ó. Aí está o banheiro, então. Já com um bloco de vidro, espelho, chuveiro é a gás. Aqui em cima, gente, ó, split em todas as peças praticamente da casa. Todas com selo de economia de energia. Aqui uma suíte intermediária, uma suíte do meio, onde é a suíte das crianças, né? Duas camas de solteiro. Aqui tem um painelzinho bem legal, essas lâmpadazinhas ficou muito top, ó. Painel aqui iluminado, televisão é só colocar ali. Tem um ripadinho. Aqui a gente tem uma sacadinha também, gente, ó. Vamos ver a vista dessa sacadinha. A vista de lá dá de frente pra praça. Aqui dá pro seu pátio. Olha que legal. E aqui nessa aqui, meu caro, ó, pode ser a suíte, então, quem gosta de plantar umas plantinhas, porque ela tem um canteiro aqui, ó. Você pode estar aproveitando aqui também, tá bom? Olha só ali o nosso pérgolo da Espaço Gourmet, tudo fechadinho, prontinho. E eu vou te mostrar então o banheiro dessa suíte e te mostrar a suíte principal. Tá gostando do vídeo? Tá comigo? Tá sentado no sofá? Comenta aí como é que você tá vendo, celular, em casa. Aqui, gente, o banheiro dessa suíte tem então uma cuba esculpida aqui, não é esculpida, é uma cuba em porcelana com mármore aqui. O vaso, os armáriozinhos, aqui já tem, ó, o box, chuveiro a gás. E vamos conhecer então a suíte principal. Olha só, bem-vindo à sua suíte presidencial na praia de Capão da Canoa. Bem-vindo à sua casa, bem-vindo ao seu corretor de imóveis que você achou no YouTube. Não é sorte. Destino nos encontrou e você encontrou o seu imóvel. O que que você acha? Filósofo, né? Cama de casal, tem uma sacada maravilhosa, eu vou te mostrar lá. Aqui a gente tem, então, duas cabeceiras, uma com tecido aqui almofado, o resto é MDF. Aqui você pode estar colocando o seu telefone a carregar antes de dormir para sonhar com os imóveis no vídeo do YouTube do Corretor da Praia, né? Ali a gente tem mais outra tomada, mais uma mesinha para notebook. Aqui a gente tem um painel, gente, a televisão vai lá, ó, tem um painel bem legal. A gente tem um nicho aqui, gente, ó. Acho que aqui era para botar uma imagem de oratório, alguma coisa assim. Aqui, ó. Eu ia dizer para botar aqui um troféu do Grêmio, mas, bah, gente, meu Grêmio, eu acho que já foi. Nem milagre adianta mais. Mas fazer o quê, né? Não querem jogar bola, só querem ganhar dinheiro. Olha só, lá tem então uma penteadeira com espelho, com LED. Já vou te mostrar. Deixa eu te mostrar aqui a vista dessa sacadinha. Sacadinha não, gente, uma janela aqui, ó. Olha só, então a gente tem uma vista aqui da janela. Olha só, olha que linda essa árvore, né? Terrenão de esquina, hein, gente, ó. 350 metros mais 8 metros por 30. 8 vezes 3, mais 240 metros que você ganha praticamente. Não é bom demais? É bom demais, gente. Isso é maravilhoso. Deixa eu te mostrar essa penteadeira. Eu vou te mostrar aqui o close depois, ó. Aqui tem uma penteadeira, então, gente, ó, pra você ficar, você menina, ficar maravilhosa no dia que for assinar a escritura. O que que você acha? Fazer aquela selfie pra gente divulgar, hã? Aqui, e tem esse espelho também aqui, ó, todo com LED na volta aqui, ali também. E vem agora conhecer comigo, então, o seu closet. Antes, deixa eu só te mostrar, tem um detalhe aqui, ó. Você pode estar fechando essa porta aqui. Ela é espelhada, dá mais amplitude ainda pro quarto. Deixa eu abrir ela aqui, deixa eu te mostrar esse close, ó.
Bom, aqui é o close, gente, ó, que você viu no início do vídeo. Maravilhoso, grande, espaçoso. E eu prefiro tudo aberto assim, ó, que é mais prático, de mais funcional, né, para pegar as coisas. E também não tem aquele problema de umidade, assim, né? O cabideiro aqui também. Olha só que legal. Um lustre aqui também. E aqui é o banheiro, gente, ó. Olha que legal esse banheiro aqui. É um banheiro, não é muito grande, mas ele tem a banheira de hidromassagem. Ele tem a cubinha aqui do lado, espelho, tem nichos aqui em vidro. Deixa eu te mostrar aqui, ó. Nossa, olha essa banheira maravilhosa para você relaxar e descansar. E ela é separada, o chuveiro tá do lado aqui com box, ó. E é um chuveiro estilo cascata, ó. Vem do gesso, do teto aqui, chuveiro a gás. Gente, a casa tá à venda. Ótimo preço. Um preço maravilhoso, vale a pena você conferir. Se você gostou, deixa aquele like, se inscreve no canal e vem conhecer essa casa que vale muito a pena. Muito obrigado por assistir mais um vídeo. Deus abençoe você, abençoe a sua semana, te dê saúde e paz. Até o próximo vídeo. Tchau, gente. Até mais.